Nossa, velho. We are the world's protectors. Aqui eu vou ocupar. I am your queen. Alariel, the ever queen. Regimento renomado, garras de Thor Kaleda. Os garras repudiam a obediência, pois preferem lutar por causas idôneas, entre a virtude e a lealdade ao povo. Os descendentes de Maflan, defensores de Kotig, escolhidos pelo Senhor das Profundezas. Nice. Santuário de Kane, negócio aqui. Libera Kindragal, uma infantaria no level 2. Eu não vou usar espada, só quero esse spoiler de facção depois. Vou fazer aqui o altar do Lamento da Viúva Abandonado. Local agora voltado ao culto, hoje não resta nada além de cinzas. E aqui pode colocar crescimento. Tá travando o vídeo aí, Zanathador? Deixa eu dar uma olhada aqui na qualidade da live, pra ver se não tá... Tenta diminuir a qualidade. Claro que eu ganhei minha 16. Uhum. Vou colocar exílio agora. Cuidado, criaturas do mal. Mago lança uma esfera de pura luz para banir os inimigos da magia branca. Viu, né? Cuidado. Meu microfone não é bom. Ah, mas isso daí você vai ajustando com o tempo, Pio. Daqui a pouco já vai ajustando. Flecha de fogo no arqueiro? É. Speak. Ah, aquele rei lá é mó difícil, velho. Princess of the Azur. Alariel, Ever Queen. Princess of the Azur. Aqui. Agora o cara pode ver se cara, eu tô querendo lutar os contra os caras. Olha o que eles têm na Fortaleza dos Condenados lá em cima. Cadê? Marauders all. Tá de boa, pô. Slaughter the sheep. Northmen come. Sim, não com a secundária, mas com a sorte eu concluí. Sim. Alariel, the Ever Queen. Mas isso daí deve ser teu tua memória que deve estar bichada, pensador. Tem alguém que é ser meu amiguinho. Krakadrak? Outra internet, mas... né? Make your proposal. Tenta clicar aqui embaixo também, pensador. Tem aqui embaixo um negócio chamado Buffer. Harbingers. Clica em avançado e coloca latência baixa. Aqui nas engrenagenzinhas embaixo tem ali avançado e latência baixa. Kislev. Kislev. We have cold hearts. In the north, we have cold hearts. Hunting out half truths and. Mas ele já não vai pegar a espada de quem colocou na espada? Exatamente. A ideia dela é proteger as pessoas de pegar a espada de quem, não ela pegar a espada de quem. Mas ela pode se corromper? Não, isso aí é a Moira. Como você tem visão de Krakadrak? Cara, é uma excelente pergunta. É porque eu tenho visão de lá, eu acho, né? Não. Você tem? Não. Poderia ter. Pois não, Gil-galion. Aliança de defesa? Pois não, lógico. Aliança de defesa? Claro, venha. Vamos nos confederar. Maldito. É, I will lead the Asa. Vou lutar esse filho. Ha! Dava pra ganhar, hein? Não dava, né? Maldito. O senhor ali. Ah, é, então. Oi? Como assim, tremendo? Assim? Ah, porque eu tô numa guerra, amor. Você quer que eu fique tranquilo numa guerra? Ah, não tem como ficar tranquilo em guerras. Ó, facções excluídas, pessoas matando pessoas, amor. Pessoas querendo Never. Botas de jacaré e eu sou um jacaré. Que? Não sou um jacaré? Um lagarto? I serve the Phoenix King. Eu tava te falando que eu tava tremendo. Parece um Pinscher jogando. Porra, aí é sacanagem. Aí foi sacanagem, me chamou de Pinscher. Tô num creme-creme aqui, né? Cacetada, cara. O Zanha até saiu da... Aff, absurdo. Zang, volta imediatamente, Zang. Tô comendo. Ah, tá, entendi. Mas, porra, ser chamado de Pinscher pela noiva é sacanagem, hein?
Velho, eu tô com um pouco de receio de atacar esses malucos, mas eu acho que vai ter que ser, né? Senão eu vou ficar parado aqui até pra sempre. É. Eu vou tentar fazer esse negócio da Zarabatana dourada, na verdade. Com 19 tropas. Você confia, Zayn? Com 19? Vamos lá. Não consigo teletransportar por quê? Porque eu não tenho dinheiro. Você não tem dinheiro. Teleportar? 1000. Ah, eu tô ganhando 45 cara, por turno. Porra! Por que você tá com 2 exércitos então, velho? Porque eu preciso. Eu vou começar a atacar os caras aqui agora. Eu vou vir pra direita e vou lidar com eles. Palácio, declarar guerra. Eu não vou chamar você, tá? Cara, pode chamar, eu duvido que eles venham até aqui. Eles têm um aliado que tá lá na caixa prego. Qual o nome? Mung. Ah, vai lá pra esquerda do mapa. Eu confio. Eu não vou chamar você, tá? Tá bom. Vamos, guerrear. Palácio da Ruína. É que a espada de quebra a graça do jogo, pensador. Meu chapéu amado, derrota corajosa. Vamos ter que lutar tudo aqui pelo jeito, travar batalha. O não você já tem, ela, eca, é tipo isso. Lutaremos até o fim. Das melhores, os melhores pro Zayn, só porque ele falou que ele não gosta desses bichos aqui. E um herói. Zayn, só a nata, hein? Nossa. Só a nata pra vocês, Zayn. Para tchau, tchau. De comer isso aqui agora. Só a nata. Esse bichinho aqui, ele é a distância? Não, é melee. Eu tenho um chefe calango da Crista Vermelha melee. Só a nata, aquela que você tira do leite pra tomar. Sim. Vamos aproveitar aqui provavelmente essa aguinha aqui pra nos defender. E vamos brincar com bichinhos que disparam e ficam loucos disparando coisas. Bora. Gostou da... Uma boa analogia. Sim. Isso aqui é uma água. É. Pior que os camarões não tem esse negócio de aquático aí que daria algum impacto aí onde eles estão agora, mas o jogo quase não mostra isso aí. Meio meh. Mostra pouco, né? Na verdade, não mostra o que você ganha com isso. Fala, tem vantagem. Oh, legal. Ele anda mais rápido, né, cara? É, deve ter alguma penalidade de terreno e algum debuff se você não tiver esse atributo aí. Mas como não tem indicador, então é difícil saber. Pois é, ele não tem indicador mesmo. Acabei de ver aqui. É pra eu pensar que os elfos negros são só da putaria e safadeza? É, isso aí é óbvio. Tem que pensar, velho. Tem uma facção chamada Cu do Prazer, Arthur. Fujam, calangos, fujam. Corram. Corram muito. Os caras estão ignorando aqui, meus bichinhos, hein? Aí que é bom. Não, eles estão ignorando e indo direto pros meus... Você tá correndo pra lá também, né? Não tô. Eu tô correndo atrás deles, porque eles estão ignorando. Nossa, peguei eles de ladinho aqui, ó. Nessa... Vlau. Tá louco. Tá
munição desse rapaz. Porco espinho. Cara, nem chegam, né? No Hammer 3 sair a facção dos Lanais, será que vai ter um remake para o mundo do prazer? Cara, em um mundo ideal, deveria ter. Se eu acho que vai ter, não. Victory! Nem ia doer, mano. Tá correndo infinito. O escudo mutilador, ó. Armadura, ataque, corpo a corpo, defesa corpo a corpo. Topson, Palácio da Ruína. Implante cibernético de olho, quando usar Calango. Calangos açoitadores. Vou começar a fazer negócio de renda aqui, eu acho, hein? É bom. Porque aparentemente. Você eu tá tô um pouco. Você tá com 5 mil de renda aí, bicho? Sim, estou um pouco prejudicado com a minha renda. Natural Camouflage. Liderança mais 6. Atributo Stalk. Temos um Stalker no nosso time. Top. Ih, o cara já tá aqui, cara. Não, não faz. O cara já ia me atacar aqui. Ele já vai atacar o bosque morto ali embaixo. Shagarash. Zang, é bruxa do Troll. Bruxa do Troll ou a Meg? O cara é uma competição meio injusta, hein, velho. Esse okay. Cara com certeza vai conseguir atacar aqui. Eu não vou conseguir segurar ele. Eu já vou cancelar essa construção e ganhar dinheiro. Aqui, ó, de um lado a gente tem uma pessoa que come sem parar. E do outro lado a gente tem a bruxa. Do 71? Não, do Rio. Justa competição, mas a bruxa do Troll ganha, velho. Certeza. Põe a espada na perna e usa ela como espada pernal. Que nem a Camille do Liga das Legendas. Ah, não, fica falando de LOL, mano. Que isso. Ah, você tava falando de Dota esse dia na tua live? Absurdo. Absurdo é falar de Dota. Dota. Aqui esses sussurros. Elfos, nome da corte, são envolvidos em diversos tramões e maquinações. Uma ferramenta empregada na execução desses estratagemas é usar elfos inferiores e servos como mensageiros. Obviamente, quando um desses mensageiros é interceptado ou exposto, não resta outra opção senão puni-lo. Para manter as aparências. Um desses mensageiros foi desmascarado. De que forma o rei Fênix reagirá? Pregar o mensageiro, acusar o mensageiro. Mudar a pregar mensagem. Pregar o mensageiro? Hã? Pregar? Empregar. Ah, tá. Fiquei pensando, caramba, esses elfos estão malucos pregando os mensageiros. Eu vou demitir o cara. Não, se bem que não. Ai, ai, ai. Eu vou acusar ele, vai. Que é fã esse negócio assim? The Ever Queen, Priestess of Isha. Cadê o maluco que teve a audácia de pegar na cidade? Tá fudido, parceiro. Pô, eu não tô gostando desse lugar aqui. Todo mundo te odeia? Aham. Basicamente isso. Eu não tenho dinheiro pra qualquer troca. Can I offer assistance? É só mais um turno pra pegar meus Pegasus Fantasy. Ah, acho que todos os copos de todos os jogos que nós fizemos, eu sempre sou o falido e você é sempre o rico que mata todo mundo. Mas você não é falido, né? Que você meteu um segundo exército aí e não precisava ainda. Claro que precisava. Não precisava nada. Eu tô usando os dois agora. Agora? Não precisava? É. Eu queria pegar uma zarabatana, nem isso eu posso pegar. Abaixo de mil de renda é foda, velho. Não tem muito o que fazer, não. Só andar mesmo. Se abaixo de 1000 de renda é foda. 85 de renda. Estou falido? Provavelmente.
Vamos perder uma cidade agora. É, era falido do Belacor lá, eu sofri no começo inteiro, velho. É, mas depois você virou o Primo Rico. É que depois eu aprendi a investir meu dinheiro, né? Entendi. Aí Stonks, fez os cursos, leu uns livros. Virei coach de marketing digital, que não é esquema de pirâmide. Você vendeu o curso. Velho, eles têm muitos piqueiros salteadores. E eu tenho uns gélidos selvagens, piqueiros subgélidos e gélidos selvagens. Dá não. Será que eu... Mas será que eu tento brigar pra quebrar eles ou não? Eu não, acho né? que não compensa não. Porque o... Seu guarda-se é pequeno ainda. Então, eu tenho... 6... 8. 7, 8. Tá full life? Tá. A cara, você que sabe. O que faz? Né. Qual que você vai te atacar no próximo turno, né? Eu acho que ele alcança. Então, uhum. Eu acho que não compensa. É só uma estagnação econômica. Exatamente, cara. Zego milionário opressor, é aí que você tá errado, cara. Porque quando eu tava jogando de Belacor, eu já oprimia sem dinheiro. Missão cancelada. Derrota a batalha do exército do seguinte clã. Prete Rabotin. Ué? Você sabia deixou alguma missão isso. passar, aparentemente. Missão emitida. Céus Ardentes de Inhamex. Eu vou ganhar 3 guerreiros sauros abençoados com escudos. Chegadas das manadas ululantes. E é isso aí. Velho, tenho... Como é que eu vejo os turnos pra acabar isso daqui? Aparece quando o número em cima. 5, 4, 5. Nossa, velho. Tá, eu tô me lascando aqui. Não chego no cara lá. Mas eu chego próximo pra fazer uma emboscada. A sua lady. Que coisa, a bait é o segredo. A bait é o sucesso. Eu vou continuar com esse exército aqui pela direitinha. E vamos fazer um surprise neles. Ou será que tomar um surprise? Então, porque eu tô vindo em marcha. Mas ele tá lá na cidade, pode ir. Só tinha dois exércitos. Ele alcança e até... Até você. Até aqui, ó. Ele alcança. Até você é boa, né? Não, até aqui. Ele alcança até você. Ele te pega ali, cara. Do nada. Só em marcha pra chegar aí. Velho, é esse o meu turno. Eu não consigo fazer... Eu matar 500 inimigos em combate. Isso daqui eu não posso teletransportar porque eu estou adotando uma atitude. Só que eu vou pegar o exército do cara que tá meio fraco esse exército aqui dele, na real, né? Sim. Dá pra tentar. Eu acho que eu vou tentar teletransportar. Será que eu consigo assim? Mas lembra, se você teletransportar, você não volta pra aí depois. Não, é busca. É busca. Busca sim. Okay. Busca eu acho que eu volto, né? Uhum. Vamos lá, pegar a Zarabatana. Eu vou salvar antes, né? Autosave, muito difícil. E Vral. Filminho. Sumiu. Pego emboscada. Percaio do lado do negócio. Então, ele era pra cima ali. Só que a Zarabatana é boa. Derrota corajosa tá dando. Me pergunto por quê, um monte gigante que eu tô vendo aqui. Ah, é só um detalhe. O problema é que homens lagartos são péssimos para fazer dinheiro, mas tu enche de descrito comercial, põe a teia geomântica no talo e o decreto, sim. Olha o lanterninha, dá play aí no filme. Mandíssimo, que
Sol Shagmar, nosso Rostuxinir, Carnegoritax, Warpahodon, Gargaritax e Salgans. Mas assim... Como, né? Que eu vou fazer isso, eu não sei, ataque, cara. Ataque de todos os lados, todos os momentos, toda vou hora. Vou passar isso pra você. E vou passar este antigrande pra você, porque você é topson de antigrande, eu confio no seu potencial. Cara, eu sinto te dizer, mas esse antigrande aqui não vai matar uma foda de bicho que tem ali, velho. Eu confio, você não falou que confia? Você mentiu pra mim, Zé? Vou deixar essa galera dando apoio aqui então, pra eles. Você mentiu pra mim, Zé? Óbvio. Sabia que será desses, cara. Ai, tem um gigantão ali. Esses bichinhos, eles. A área de ataque deles é meio curta, né? Na real, não consigo. Nossa, eles têm cavaleiro. Pô, oh, tem um monte de troll no Oscurno. No Oscano, e eu não sei o que vai dar pra fazer aqui, não, hein? Cara, foca em matar a galera da frente, eu distraio os monstros até você matar a galera da frente. É isso. Tá. Então eu vou colocar esses dois aqui, eu vou mandar atacar esse Tutar. Vou colocar esses quatro aqui também pra ficar prejudicando eles. E esses daqui vão tudo pra frente. Tá pronto? Não vai colocar ninguém pro outro lado ali não, na direita? Eu não tenho muita. Precisa. É, eu posso colocar aqui, ó. Mas aqui acho que fica pior pra chegar. É. Mas pode, sei lá, vir daqui também, isso. Acho que aqui tu ficou em pausa dos monstros. É, então. Tá pronto. Vamos ser derrotados. O que é isso daqui? Cura do comando inabalável, tá. Uhum. Já vou meter ele aqui. Dando direto em área. Ah, terreno inimigo. Vamos mandar uma bola de fogo aqui já. Aí a escalão que você me deu não é antigrande não, tá? Só pra... Ah, ele não é? Não. Que bom. O melhor sonho é que bom, cara. Na verdade, o melhor antigrande que você tinha pra colocar aqui era o seu Tukulgodont. Mas deu um mamute desse lado aí que já tá bom também. Foi. Deus, o problema do troll não tem mais. Agora só todos os outros problemas. Boa. Projete na cara do gigante até ele desistir, galera. Porco espinho, porco espinho. Caralho, tem um bafo da Halys. Cara, vou ter que jogar todo mundo pra atacar nesse grandão aqui, velho, porque não tá dando mal. Faça isso. Tá fugindo. Gigante caindo. 3, 2, 1. Tem. Projeto nesse comédio que agora eu vou pra vocês. Ah,
Cara, o bicho meteu o pé ali. Meteu o pé nada, voltou aqui. Sai você, vocês vão morrer. Que deu boa, hein? This was not meant to be. Easy. Achei fácil. Me peidando de medo desses caras. E agora vem falar que achou fácil, né? Às vezes, pra dar uma olhadinha, eu entro, mas... vamos ganhar dinheiro, né? Porque eu tô sem dinheiro. Aí... Subiu. Fim da ruína. Conquistou vitória sobre Caos ou Norska várias vezes. Mais 5 ao lutar contra os guerreiros do Caos ou Norska. É, missão cumprida, matamos mais de 5 mil. Ganhamos 3 guerreiros sauros abençoados de escudo. Brabo. Ganhamos a nossa Zarabatana dourada de Kitohi. Ganhamos uma Zarabatana. E aqui a gente vai colocar agora pra emboscada. Magistral. Deixe-me pensar. Pontos para gastar. As armas do inimigo. Possibilita ataques de magia, munição. O flagelo dos demônios. Projéteis com o flagelo dos demônios se tornam mágicos e antigrandes, além de perseguirem os alvos. Oi? Ah, tá. É que tá carregando aqui. Eu fiquei pensando, ué, será que caiu, velho? Muito bom isso daqui. É que ele carregou tudo aqui pra mim. Fala, Templário, tranquilo? Templário. Naquela animação é legal, gente. Aí ele vai ver ele dando piruleta. Olha o bicho piruleta. O bichinho aí, parece que é dele. Aumentar mobilidade, obviamente. Glória a Deus. Agora abemos dinheiros. Podemos melhorar povoados. Dargoth. E posso encerrar o turno. E é isso. É, tô perdendo menos 600 e pouco, não sei porquê. Simplesmente tô perdendo 600 por turno. Você não tava com algum bônus de manutenção aí? Não. You picked the wrong house, fool! A coisa é eu queimo esse exército aqui nos caras, só pra dar dano, né? Sound the horn of Isha! Darkness is kept at bay. Audácia. Flagelo de Kane, foice. Aí, aqui volta para crescimento. Dawn's Hope. Dawn's Hope. Vamos colocar agora exorcismo para tirar os capetas das pessoas. Boa. Importante. Estimular crescimento. Radiant. Princess of the Astral. E aqui você, Emma, venha para cá. You called? Acho que a guarnição pode esperar, né? Que eu queria pegar uns Pegasus. Lady of the Phoenix Court. Quanto que é um Pegasus? 1050 para recrutar? 210 para manter. Ou melhor essa parada aqui para liberar
Os Kindragal, infantaria com frio mortal. E uma skill que eu não faço ideia do que é. O que é isso aqui? Graça dos Elfos. Ganha velocidade. Uhum. Ok. Aqui no Vale da Gaia, poderia colocar uma guarnição. Olha, cadê o líder da facção deles? De quem? Do Zagol aqui em cima. Você não matou ele agora? Era ele que tava dentro do da missão? Não, acho que ele é esse Losterixon aí. Tá na cidade. Level 2? Uhum. Pouquinho, né? A máquina não é muito agressiva, né? Essas facções aí em cima. Baixada Elfa não me ajudar em nada. Corte Elfa liberaria o Nobre, o que seria interessante. Posso ter as Dríades também. Dúvida cruel o que fazer. É melhor estourar Saroir aqui, depois eu coloco a guarnição, hein? I'm waiting. Aí aqui eu recruto, deixa eu ver, vou substituir. Tem 4 piqueiros, pra gente eu tiro um desse aqui. Can I offer Pegas assistance? Tem quantos? 18. É mais um voador pra ajudar a águia. E tem os ursos também que é 18, mas urso não vou pegar agora não. Acho que só um pega. Esses teus bichos tem bônus de alguma coisa? Não. Alguns tem skill aqui, mas... Não vai rolar esse aqui. Pode deixar, não tem problema. Só de que a gente tá com uma guarnição. Alguém quer ser meu amiguinho? Lady of Ulthorn, the Phoenix King welcomes all, cultured or otherwise. Caraca, o rei Fênix recebe a todos, independente do nível de cultura. E falar isso pra rainha ainda. Impossible. É um absurdo, né, velho? Guardian of the Phoenix. What would you absurdo. Depois perde a cabeça, não sabe por quê. Cortem as cabeças! Tipo isso? Uhum. I will see to it. Ah, Crassa, desenvolvemos mais amizades. Calador ainda me odeia bravamente. Tem que dar a volta aqui agora pra pegar esses orcs que estão do outro lado, que o Tyrant vai fazer o trabalho dele. I will obey. Eu perdi uma coisa de comércio. Ah, porque eu fiquei sem... Não, eu tenho um porto. Sei lá, velho. É, pode ser isso, que você perdeu o acordo comercial que você tinha, não? Não, porque eu tenho um porto aqui embaixo também. Vai cancelar os acordos da diplomacia? Pode ser que sim. Ah, é isso aí. É isso aí? Não sei. I serve the Phoenix King. Welcome. Deixa eu pegar mais um Pegasus, ué. Your instructions. Eu gosto muito de Pegasus. O cara tá rico, tá bonado. Vou substituir as unidades depois ali. Eu ia sair daqui pra caçar orc e a Moira ia me pegar enquanto eu tô fora de casa. Eu não tô nem pensando nisso porque eu vou atrair se eu começar a pensar que ela vai vir me atacar. Você sabe que é atrair, você sabe que é assim que funciona esse jogo. O jogo ele lê a tua mente. Venha, venha pra emboscada, venha, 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 venha. Emboscada, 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 emboscada. Aí, vem, vem. Ih, não veio. Oh, no. Azedou aqui pra mim. Azedou nada, velho. Tinha que atacar esses tontos aqui, só que eu tô com quase nada de exército. Até hoje eu não acredito que o Grom é um Goblin. Que aí, deixa o cara, velho. Esse é um Goblin gordinho. Vou até gerar aqui uma Gênese abençoada. Pra ter mais um tanto aqui. Ó, liberou um rito. Habilidades do exército... Não, qual que foi o rito? Perdi o rito. Eu tô com medo desses negócios das visões ancestrais aqui. Tem um que tem 3 turnos só. Ó, se eu fracassar, o exército alvo recebe bônus permanente, tornando-se mais difícil. Ah, não é tão ruim. Se ele voltar numa missão futura. É.
Mas eu tenho que tirar esses caras daqui agora. Estou com problemas, Ray. Vamos avançar aqui nas moitas aqui. Pra tentar atacar a fortaleza dos condenados. Como é que tá de guarnição? Tá de boa até. Todos os exércitos é 10%? Não, esse daqui é 25% pra focar. O outro cara sumiu, né? Então eu tô indo procurar ele. Não achei, cara. Vai ter uma emboscada bonita aí, hein? Ou uma emboscada, ou ele tá vindo pra cá. Ele tá vindo pra Shaggaf. Vou pegar isso daqui logo. Surprise, ele ali, ó. Oh, no. Flagelo dos demônios. Munição de flagelo dos demônios eu vou colocar em quem? Outro camaleão. Nossa, cara, os caras acabaram de pegar o povoado, deu um turno e eles já estão com a guarnição totalmente cheia. Jogo, você está roubando o jogo. Mas aí podia ter co-op dos gordinhos, Trot e Grom. Né? Você é louco, velho. Os caras vão comer o mapa inteiro. Zang, precisa ser Zang. O quê? É, só ganha esqueceu com os camaleão, não tem segredo. Sim. Um versus, quem come quem primeiro? É bem por aí, né? Zang, vamos entregar algumas unidades que você ama. Ih, cara. Esse cara, não tem. É, esse não tem e não tem. Na verdade, esse aqui não tem unidade. Cara, a gente só precisa dos camaleão, relaxa. Vou te passar. Esses tontos aqui com esses tontos aqui. E pior que tem, merda, hein? Haha! E esse daqui que você gosta, na verdade? Se quiser me passar alguém aí? Ah, tá de boa. Quando você usar a skill da Zarabatana, dá um close no Oxshot pra você ver a animação dele. Ela é boa contra alvo único. Tá. Como assim? Top 10 formações norscanas. Tudo. Vou usar. Vai lá. Porra! Porra, que massa, cara! Ele monta no bagulhinho? É. Porra, crianças. Nossa, quase me pegaram lá. Não, corre. Legal ver o dinossaurinho correndo, cara, metendo o pé. Ele fala que não, cara. Tá maluco que eu vou ficar aqui. É, tem um mod que faz ele atirar no projeto desse Oxshot aí umas Mamuki, mas era matando. Justo, hein? É. Assim, pra uma Zarabatana que é feita pelos próprios deuses dos caras, eu esperaria menos. Não precisa de colocar um negócio dentro do jogo. Corre, malandro, acabou a munição. Essa levada só, vamos sair. Tentam pegar os bonequinhos de tudo quanto é jeito, né, cara?
Não dá porque os caras têm veneno, correm mais lento pra matar uma veneno na cara. Esse camaleão é um absurdo, velho. Nem uma cavalaria às vezes alcança o camaleão com esse veneno. Toma tudo! Toma tudo! Os dois na mesma batalha, sim, tem pra gente tá jogando com o. Aí cada um controla uma parte do exército. Oh, pera aí, pro lado errado. Tá difícil, hein, velho. É na correria, né? Tem que prestar atenção em tudo, né, na real. Sim, por isso que é legal. É full correria. É claro que tem uma pior lá na frente ainda. Triste, acabou a munição de uma. Meu bichão lá também tá puto atrás desse cara. Yes. Boa, time. Não sei porque eu quero agora um mod de estátua de Sigmar como golem. Nossa, por favor, não. Quando você puder em Noxiot, compensa muito você investir naquela linha vermelha aqui buffos unidades. Buffar todos esses calan, camaleão, o espreitador para aumentar a munição deles. Uhum. 55 baixos e 30 foram fogo amigo. Eu não duvido, não, mano. Província garantida, minha província que já era garantida. Foi regarantida. Foi regarantida. É... Mas você diz aonde, Zang? Na árvore de habilidades dele. Tem aquela árvore de habilidades dele. Ah, sei. Tem aquela linha vermelha que buffa unidades específicas. Uhum. Aí lá na frente, depois que você gastar 6 pontos na parte anterior, tem um negócio que buffa elas de nível 7 ou superior, que me ajuda bastante. Entendi. É, eu tô colocando, na verdade, primeiro, essa munição mais 30%, mas acho que é pra ele, né? É, provavelmente. Se tá na amarela, é pro senhor. Vermelho é pro exército. Vou começar a colocar nessa vermelha, então. Aí, eu tô colocando esse rebanho da perdição. Exército customizado, eu sempre coloco essa linha vermelha aí. Ah, vou fazer um carinha que o foco dele é cavalaria, então eu vou nessa linha vermelha e foco tudo cavalaria. Uhum. Tô engoliu o dardo venenoso assim, em vez de cuspir, puxaram. Cara, mas era batendo, acho que é um problema isso. Eu vou continuar aqui andando pra direitinho então com esse meu exército do Hoggle. Pergunta meio estranha, mas referente a Zarabatana, mas fora de contexto parece outra coisa. Como você sabe que é hora de cuspir? Ué. Uma Zarabatana. Tem que encostar na boca o dardo? Cara, você tá perguntando isso sério mesmo? Sim. Não faço a menina ideia, mano. A dúvida é real. Até com medo de responder isso, na real. Próximo turno eu ataco a capital deles ali. Fortaleza dos Condenados. Oxot, eu acho que ele tanca esse exército desse cara aqui fácil, eu acho, hein? Só tem dois cavaleiros ali. Mas tá de boa. Acho que só tem um probleminha aí. Qual? Você acabou de atacar com o Oxygen, né? Aham. Uhum. Então, como você mexeu esse cara aqui, ele tá vendo que você tá aqui atrás agora. Então eu duvido que ele vai atacar você aqui. Acho que ele vai voltar.
Eu pego o Palácio dos Príncipes. É. E... Oh, eu ia fazer alguma coisa que eu não lembro o que que era. O que que era agora? Ah, eu ia fazer um rito. Rito do despertar. Disponibiliza um mago sacerdote slam para recrutamento. É muito bom um mago sacerdote, né? Uhum. Eu vou fazer. Rito. Beleza. Light Beast, tá. Ih, que isso daqui? Rito of Awakening. Eu posso pegar um mago de luz, de bestas, de fogo ou de vida. É, você escolhe a escola do mago sapão. Velho, eu acho que vai ser vida, né? Porque pra poder dar uma upada, se bem que... Beasts deve ser massa, né? Depois que vai aparecer pra você escolher um calango mago também que você ganha. Luz, bestas, fogo ou vida. Partiu vida. Ué, apareceu de novo. Então, é porque um você escolhe o sapo e o outro no mod você escolhe um calango mago. Pra ser senhor de exército. Aí você escolhe a escola dele. Mago sacerdote slam superior. Superior eu não lembro o que que é. É a magia dos elfos nobres. É que tem aquela fênix, tem uma de cura, tem uma que é antiaérea. Né. Luz. Recrutar. Apareceu aqui. Aham. Uhum. Acabou de aparecer aqui o nosso... Na verdade é um senhor de vida, né? Uhum. E agora... Não, calma. É um senhor de vida. E o outro que eu peguei foi o de... Luz. Será que esse mago sacerdote aqui é o único que tem, né? Pode ser. Provavelmente acho que não tem calango de luz. Acho que você pegou o carinha de vida e o slam de luz. Isso. Mas é senhor, então vamos aguardar. É bonitinho os magos em calango. Vida e suporte. Aham, não, tô ligado. Eu pensei que fosse um... Eu pensei que fosse pra escolher um herói. Um herói mago, mas eu esqueci que os magos lá não tem herói, né? Mago. My blades are poised. Deixa eu ver se você deu até guerra com alguém. Peril. 64 de influência, mais 6 eu pego um general decente. Um general. We shall march. Tá, vem pra cá. Ena. Já passou pra mim on. Meus Pegasus. High above the earth. Eu vou tirar daqui um desse. E... um desse. On my way. Um desse é bom. Can I offer assistance? Arqueiro e patrulheiro. Tá, vou demorar uma vida pra chegar ali naqueles orcs. Mas o Otário tá com um exército full ali e o Gron. É, aparentemente ele tem um exército ali. Dois povoados. Seria muito bom se resolver essa treta sozinho, Otário, porque até eu chegar aí. Você já tá com todo o norte do bagulho aqui? Já. Acho que vou ter que acabar atacando o Tiranok com essa porra. Cultured or otherwise. Ai ai. E ali, Fanark, você não tá aparecendo pra mim aqui na minha diplomacia? Quer falar comigo, velho? Tá, próximo turno pra gente colocar aqui uma coisa pra gerar dinheiro nessa província, embora não vai gerar muito. Aquela laranjinha desagradável, eu gero 15% a menos aqui. The Ever Queen. Welcome. Eu provavelmente vou começar a encher o saco dos elfos negros, eu acho. Vamos ver o que esse nosso inimigo vai fazer. Vangrande. Olha os vagabundos.
Ô, oh, vagabundo. Uhum. Os coração de forja. Mas até eu chegar no Grom lá, Ifrit, dá tempo de eu pegar o ouro de Tiranok, é bem melhor. Ele foi pra cima ali mesmo, ó. Abandonaram. Voltou pra cidade? Não, abandonaram a cidade deles. Ué, deixa eu ver onde ele foi. Estão saqueando lá em cima, vou pegar ele agora. Ah. E eu vou escolher qual que eu vou atacar aqui agora. Eu posso atacar os dois, né? Qual que dá mais receita, será? Fortaleza dos Condenados, obviamente. Eles estão recrutando do Palácio dos Príncipes ali, tem a função ali do acampamento. Uhum. Vou pegar ali então. Atacar poucos fundos. Eita. Gorgar! Tá difícil isso aí, mano. Relaxa, tá tudo sob controle. Pede empréstimo pra Bravos. Eu vou ter que lutar sempre aqui com esse exército. Eu tinha um mod que eu tinha achado que eu nunca mais encontrei na oficina, que queria achar de novo. Que ele tira essa corrente que fica quando você tá olhando pro lado do inimigo. Fica uma corrente uhum. bloqueando a visão. Uhum. Eu queria tirar esse bagulho. Acho inútil. Mas quero ver o que tem na guarnição e tem uma corrente no meio atrapalhando. Muitos personagens bons pra você. Caraca, velho. No banheiro, na próxima batalha do Real, gente. Eu não aguento mais! Eu não aguento mais! 3, 2, 1. Você sabe que a gente vai ganhar essa luta de novo, né, cara? Óbvio. Dúvidas? Quero vencer? Pergunte-me como. Foi. Muito bom nesse mapa que eu posso pegar a elevação ali. Até ele chegar perto de mim, eu já descairia a munição inteira. Você deixou o herói atrás aí, ele projete também. Ah, nem vi. O camaleãozinho mais punk. Infantaria de machados, na verdade. O herói da infantaria de machados? É? Não, pô, o outro. Esse aqui, ó. Ah, sim, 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 sim. Coloquei errado, aham. Huh? Perdoe, cara. Totalmente claro, cara. Só não perdoa os caras que apertam Enter, velho. Espaço alto nesse aí. Esses caras precisam sofrer mesmo. Quem aperta Enter, pelo amor de Deus. Os caras não estão com machado aqui? Qual a pira? É isso que dá juntar um monte de viking. Que absurdo. Que absurdo. Não existe mais respeito nesse jogo. Cara, pior que respeito existe muito ali na minha facção. Como você bem viu, que eu não tinha visto. É. Aí, olha aí, nossa, olha que bonito isso. Meu Deus. Toma, toma. Toma, Vitória. Retreat! Cara, na moralzinha, se eu jogasse contra alguém que jogasse com esses bichos e ficasse nessa putaria aqui, eu ficaria muito puto, cara. Esse camaleão é muito usado no multiplayer, viu? Primeiro porque eles têm um negocinho ali que você consegue. Ali embaixo ali, ó, eles têm espreitar, tá vendo? Aham. Uhum. Então espreitar você só vai detectar que ele tá naquele lugar quando você chegar muito perto. Você vai atirar em você sem você saber que ele tá ali. Não tem que tacar ele tipo um projeto, por exemplo. Então você tem que chegar perto, e pra chegar perto que é o problema, né? O bicho corre, tem ataque de veneno. Só diversão. Ele some. E aí, Gabenão, boa noite, beleza? Tá indo nossas infantarias lá, mano, duas unidades. Eu vi ali que eu fiz caquinho.
Acho que ela morre antes, mas tem uma que tá escondida no mato ali. Sanduíche. Chegando aí os soltadores. É alt direito, né, que você falou. Isso, pra atacar melee? Aham. Uhum. Ele vai chegando, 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 e se chegar muito perto, ele vai pro melee, né? É isso? O que, que você tá querendo fazer? Perseguir o camaleão? Não, não, só tô perguntando porque eu esqueci. É, se você for querer perseguir com uma unidade que tá a distância, assim, é alt direito. Entendi. Então, teve um ali que eu coloquei 3 no meio. Só do morrinho ali.